Boa noite. Live surpresa, hein? Corre você. Nossa, galera, tá entrando, hein? O Bruno, o Cleiton, o Joilson, o Vini. O Esporte Serrinha, Bahia. Boa noite pessoal, tudo bem com vocês? O áudio tá bom? Só para eu saber se está tudo fluindo bem. O Robson Rudney está sim. Show, então o áudio tá bom. Hein? Então, boa noite pessoal. Essa live aqui é uma live de para poder interagir com vocês, de perguntas e respostas, né? Vão comentando aí de onde vocês são, para a gente poder interagir no comecinho da live, enquanto a galera vai entrando, para eu poder dando um, um oito aí para a galera, para região. Carapicuíba, São Paulo, Iguaí, Aguaí. O Robson, né, de Aguaí, o Luiz de Angra dos Reis, terrinha boa. Itapevi, Lagoa da Prata, Lagoa da Prata eu não conheço. Castanhal, Pará, ó. Serrinha, Bahia, Fabiano do Rio de Janeiro. Ó, já estamos, ó, espalhando o Brasil, hein. Fortaleza. Brasília Eu tô olhando aqui porque eu tô vendo os comentários Daqui embaixo, tá? No meu computador Fica mais fácil do que eu ver na tela Campos do Jordão na altitude aqui É, altitude Campos do Jordão é meio altinho Tem quantos metros aí de altitude? É 1.600? É 1.400? Jaú Você não corre, você voa. Corre você. Estive ontem em Aracaju. Fui para correr uma prova de 24 km, mas houve cancelamento. Sim, tá tudo cancelado. Falo de Santo André, pertinho do Parque Central. Ó, vizinho. Quer dizer, era meu vizinho. João Pessoa, Paraíba. O Jobson, Joabson. Média de 1.600 metros. Mas chega até 2.000 em alguns lugares. É isso daí mesmo. Já já eu respondo essa pergunta, Cleiton. Vão dar mais uns 3 minutinhos aqui, aí eu começo a responder algumas perguntas de vocês, que vai ser bem interessante. É uma live surpresa, então talvez não tenha é tanta gente, então não vai dar para responder quase todo mundo, viu? Ó, o Robson acabou de fazer seis tiros de mil. <laughs> aí sim. O que você está fazendo para manter o rendimento? Eu estou treinando aqui em casa mesmo, não tem jeito. Fazendo circuitos. Estou fazendo aquele treino, fazendo treinos mais também localizados. Ilha Solteira, São Paulo. A Juliana. Ó, oh, já estamos internacionais, hein? O Vitor de Portugal, um abraço. Nos, nos deu umas dicas, eu vou dar, hein? Hoje é o dia pra dar dica. Faz quanto tempo que você corre na rua? Acho que na rua já faz uns seis anos só de coisa de rua, mas eu, de corrida já tenho dez. Show, hein? Então vamos lá. 7h10 agora. Antônio Ramos de Brasília. Tamo junto, Antônio. Então vamos lá, pessoal. Eu vou lendo algumas perguntas aqui e aí eu respondo pra cá, tá bom? Deixem o um like já se vocês não deixaram ainda. O Marcos viu correndo a, a Global Energy Race da Puma. Tá aqui o troféu, inclusive, quer ver? Aqui, ó. Aí, Marcos. Essa, né? <laughs> Vamos lá, deixa eu começar a responder as perguntas aqui. Você tem apoio da Under Armour? Sim, tenho. Ó, tô até de Under Armour aqui. Quem me acompanha no Instagram sabe que eu, tô, eu só uso Under Armour agora. Instagram é AndersonDantas, tá? Vou até comentar aqui para quem quiser seguir lá para poder acompanhar. Uh, vamos lá. O Bruno perguntou como eu acho o pace dos tiros de mil metros. Bom, Bruno, isso é muito relativo. Eu gosto de fazer como? Eu gosto de fazer um teste né, de, de corrida e depois, a partir de, desse teste, colocar numa fórmula que você pode usar a fórmula do. Como é que é o nome? Ai gente, eu esqueci agora o nome. VDOT, nossa, me fugiu a mente. Você põe lá no VDOT, você pode pôr até no Google, ele vai te dar um parâmetro interessante, tá? Talvez seja mais rápido, talvez seja um pouco mais lento, mas o parâmetro é muito próximo do que você pode fazer os tiros de mil. Lembrando que os tiros de mil tendem a ser um pouquinho mais lento do que o tiro de 400, comparando ritmo com ritmo, tá bom? Mas você precisa ser um pouco mais, é, é mais específico, Bruno, na pergunta, que aí eu consigo te dar uma resposta melhor, tá? Tipo, fala o que você faz e tal, que aí eu te falo mais ou menos o quanto que você pode fazer de ritmo. O quanto você quer correr, isso é importante. Como controlar a ansiedade de não poder correr na rua? É, Edson, confesso que eu também tenho essa dificuldade, tá? É, todos os corredores acredito que tenham essa dificuldade ou, ou a grande maioria só que assim não tem o que fazer né é, uma, é um motivo de força muito maior embora talvez o governo vai dar um passo para trás né Eu não sei ao certo essa questão está sempre mudando mas enfim é, é complicado então você precisa ocupar a sua mente o tempo que você está correndo o que você pode fazer você pode fazer outro treino em casa é o jeito não tem o que fazer tá Pense que está todo mundo no mesmo barco. Então, passa um treino na sua casa, um treino de forma dinâmica que já vai te fazer suar, tipo, que vai ter um bom benefício, tá? Mas não tem jeito, a ansiedade vai tomar conta mesmo. O, o esquema é poder é fazer outras coisas para diminuir essa ansiedade, que seja meditar, que seja treinar, que seja ler, que seja trabalhar, enfim. Mas eu confesso que eu também, meu, eu sou programado para correr, então eu estou numa ansiedade absurda, mas eu faço outras coisas para diminuir. Eu recomendo que você faça isso porque se você não fizer isso, você vai começar a descontar o que? Na comida, né? Você pode começar a descontar, o é, que mais? Enfim, é, Acho que a alimentação é o próximo passo, né, para tentar bater a ansiedade. Nossa, alguém mandou um monte de pergunta aqui, não tem nem como eu não responder, né? Veio várias assim. Você tem algum treinador ou assessoria? Segue uma planilha semanal? Eu sou o meu treinador, tá? Eu sou a minha assessoria e eu sigo as minhas planilhas. Eu monto a minha planilha semanal ou mensal, depende do, do meu planejamento hum, de médio, lo, médio ou longo prazo. Não, médio e longo prazo, é. Se for provas a curto e médio, a médio prazo, eu faço planilhas semanais. Se eu tenho objetivos a longo prazo, eu coloco planilhas mensais, entendeu? O que seria médio e curto prazo? Médio seria uma prova a cada duas, três semanas, talvez quatro. Uma prova por mês, isso seria médio prazo, até curto prazo isso. Longo prazo seria uma preparação de três a quatro meses, tá? dentro do treinamento, eu quero dizer, tá? Nossa, gente, vocês estão vocês estão de truque, hein? Estão colocando a pergunta copiando e colando várias vezes. Comprou o rolo da bike? Não comprei o rolo da bike ainda. Preciso comprar, meu. Treinar todo dia. Ou dia sim, dia não. Então, todo dia eu não recomendo, tá? Todo dia sim, dia não, depende. Você, se você treina quatro vezes por semana, talvez o mais indicado, mas, talvez não, o mais indicado é dia sim, dia não, tá? Que aí vai dar, tipo, segunda, quarta, sexta, domingo, né? Seria interessante. Ou terça, quarta, terça, quinta, Sexta e domingo seria interessante também, né? Se você treina mais do que quatro vezes, não dá para treinar dia sim dia não. Então, recomendo que treine tipo três, descansa um, dois, descansa outro, entendeu? Todo dia eu não recomendo que treine, tá, pessoal? O corpo necessita de um descanso total. Eu já treinei todo dia e eu percebi que os benefícios eram melhores quando eu comecei a descansar um dia. Então eu treinei. Agora hoje eu treino seis dias na semana, tá bom? Hoje eu treino seis dias na semana e descanso um. E eu me sinto melhor do que treinando sete dias na semana. Melhor tanto em condicionamento, ou seja, a capacidade que eu tenho de correr, quanto também fisicamente em estar bem para os treinos. Newton, depende, cara. Assim, eu não gosto de, de contrariar, é, não vou dizer autoridades, mas contrariar recomendações muito concretas, né? Recomendações muito sérias, que é o do Ministério da Saúde. Então, eu, por conta disso, eu não recomendo. Eu tenho uma opinião diferente. Eu tenho. Tipo, se a pessoa está sozinha em algum lugar afastado, eu acho que ela pode correr. Mas a ideia é que não corra, entendeu? Principalmente nós que moramos no centro. Se você mora no interior, eu acho que está tudo bem. Ó, oh, O Jobson falou aqui, hein? Ele deu um exemplo que ele está fazendo nos 5 km. Estou correndo a 4 minutos e 23 por quilômetro. Ele está sendo bem específico. 4 minutos e 23 por quilômetros. Quantos tiros de 400 devo fazer para correr os 5 km abaixo de 20? Olha, a questão aqui eu acho que não é nem a quantidade. E sim a qualidade do treino. Para você correr um sub 20. Para 5 quilômetros eu recomendo pelo menos 10 tiros. Tá? 10 tiros de 400 metros, pelo menos. Lembrando que... Não é só de 400 metros que nós vivemos. Precisamos, fa precisamos fazer um tiro um pouco mais longo também. De 400, de 1.000, ou 400 e 1.200, tá bom? De 400 eu recomendo uns 10. 10 a 12 no máximo, para você correr um bom 5.000, 5km, né? E. Daí os tiros precisam ser abaixo de 4km se você quer correr o sub-20, né? Qual foi a sua estratégia para vencer a Puma no ano passado? Que foi essa prova aqui, ó, que eu mostrei o troféu. Aqui, ó. Para quem não sabe, lá ocorreu o meu recorde pessoal nos 10 km, deu 31 31:26, 31:27, né? Meu, a minha estratégia foi muito clara. Eu não Eu não me toquei em adversário, sabe? Eu encaixei um ritmo ali, embora teve um adversário muito próximo de mim. Me sufocando, né? Mas a minha, a minha ideia era impor um ritmo ali e segurar a onda, né? E deu tudo certo. Consegui impor um ritmo ali de 3,10, 3,11, 3,11. Teve quilômetro que deu 3,5, porque estava na largada e tal. Tinha que me desvencilhar das pessoas, mas a estratégia, a estratégia foi: meu, pega o ritmo ali e segura a onda. Claro que, se não tivesse alguém do, a, do meu lado aqui me, me sufocando, talvez não, não desse o RP, porque ele não, ele não deixou eu ficar na minha zona de conforto. Foi muito difícil aquela prova, muito difícil de ter ganho. Foi bem desafiador. Então, foi essa a estratégia, dar o máximo ali em cima e fazer a coisa acontecer. Olá, eu sou de Portugal. Tenho 14 anos e gosto muito dos teus vídeos. Valeu, Ricardo. A minha pergunta é... O meu RP no 5 é 19,3. Que equivale a mais ou menos... 3,50 é, por, é, por quilômetro, né? É uma boa marca? É uma boa marca, tá? o Ricardo. Você é um menino novo, tá? Você é um rapaz novo. Você vai melhorar bastante. Só de continuar nesse nessa caminhada no caso nessa corrida você já vai, você já vai melhorar bastante tá você está novo, seu corpo não se desenvolveu por completo ainda seu corpo vai se desenvolver tá e e automaticamente você vai encaixando velocidades cada vez maiores e se, e se sentindo bem com isso tá bom tenha isso em mente você está no caminho você está na mesma idade que eu praticamente quando eu comecei eu comecei com 12 para 13 anos. Só siga, meu, você tá bem, tá? A briga foi boa, sim. Vamos lá. Com estas limitações nos treinos, achas possível os atletas estarem preparados para as provas que foram adiadas, principalmente as maratonas? Por isso que as maratonas, o que aconteceu? Eu, eu não sei se os atletas estão treinando, eu acho que alguns estão, tá? Não, eu não sei, mas acho que alguns que. Moram mais afastados tendem a estar treinando, eu acredito. Isso, principalmente o pessoal mais queniano, assim, não sei se eles vão ter a necessidade de parar, né? Tendo em vista que, por exemplo, se eles moram no interior, eles pegam uma estrada de chão e vão que vão, entendeu? Tipo, só vai estar eles e eles mesmo, então, não sei, se, mas assim, o que, que eu acho, por isso que as organizações fizeram o que pegaram as provas e colocaram meses lá na frente. Porque não dá para colocar dois, um mês, mudança só. Até mesmo para dar tempo de se preparar novamente. Por quê? A pessoa vai perder o condicionamento aqui agora e vai ter que começar um novo ciclo, praticamente. Eu não digo um ciclo completo, porque eu também não sei o quanto tempo nós vamos ter que ficar parados. Mas um novo ciclo vai ter que, ter, é, vai ter que ser, ser executado, tá bom? Por isso que eles colocaram, tipo, outubro, setembro... Tanto as majors, quanto provas aqui também. Agosto, né? Julho, aí dá tempo. Porque nós, nós precisamos do quê? De três meses, praticamente. Deixa eu ver as perguntas aqui, calma aí. Anderson, nesta altura devo só voltar ou também fazer tiros. Tenho 55 anos e peso de 3,50 nos 10. Francisco, você está correndo bem, meu? Sério mesmo? Claro você não precisa colocar. É interessante fazer uns treinos intervalados sim. Claro que você não precisa colocar uma intensidade extremamente alta, tá bom? Mas dá para você fazer treinos intervalados sim. Você não precisa dar, colocar o seu limite ali, se houver dois máximos lá nas alturas. Você gosta de fazer treinos mais longos ou treinos mais curtos? Eu gosto dos dois tipos de treino. Não tem nenhum que eu falo, ah, eu gosto mais desse ou desse. Claro que quando nós estamos bem condicionados, os mais longos são mais confortáveis. Ou, é, são mais confortáveis. Quando nós estamos menos condicionados, tendemos a sofrer um pouco nos tiros a mesma coisa, estando bem condicionado depois de dar uma sequência de treino fica tudo prazeroso. Como melhorar minha minha, minha velocidade na corrida de rua? A pergunta ela é bem superficial e a resposta também, tal tá, José. Fazendo treinos intervalados é assim que se melhora a velocidade. Não tem para onde correr. Fazendo treinos intervalados. Não é rodando mais rápido, né? É fazendo os treinos intervalados. Coloca uma velocidade ali. Faz, pausa. Faz, pausa. Faz, pausa. É assim que se melhora a velocidade, não tem segredo. É o arroz com feijão que funciona. Qual sua altura e peso? Eu tenho 1,79 de altura. 69 quilos. Lembrando que peso, pessoal, não é só o que tem na balança, tá? Tem muita coisa por trás disso que nós às vezes não nos atentamos. Peso é muito mais do que o um númerozinho lá da balança, tá? É muito mais a sua composição corporal. O que que tá pesando aquilo ali? É músculo? É gordura? Então, tem que ter isso em mente. Eu tenho 69 quilos porque eu sou até que meio magro. Eu sou magro, mas eu tenho, eu sou um pouco forte, então eu, acabo que tem, eu peso um pouco mais. Exercícios de, de fortalecimento podem, podem ser feitos antes dos treinos? Quantas vezes na semana? Eu gosto de fortalecimento pelo menos duas vezes na semana, tá, ô Juliana? Duas vezes na semana e podem sim ser feitos antes dos treinos. Eu gosto de passar e fazer os treinos antes ou depois das rodagens, tá? Geralmente eu faço antes, faço os treinos de rodar, ou melhor, faço o treino de fortalecimento e, vou, e saio para rodar leve, correr leve, tá bom? Caso você não tenha uma, uma disponibilidade de tempo muito grande, num período só, daí talvez seja melhor você fazer em dois períodos, tipo. Ah, vou fortalecer à noite e treinar normal de manhã. Eu não recomendo fazer os fortalecimentos nos dias dos tiros, e sim nos dias de rodagens mais, ó, mais confortáveis, tá? De, enfim, da, da distância que você for fazer. Pode indicar algum tênis para corrida? Depende, é, qual a necessidade que você quer no tênis? Você quer pra, pra velocidade? Você quer pra corridas mais longas? Aí eu posso sugerir alguns. Lembrando que eu, eu, sou, eu sou um cara que eu não sou muito chato pra tênis, sabe? É difícil um tênis não se adaptar a mim. Ou eu não me adaptar a um tênis. É muito difícil. Geralmente todos eu tende a dar certo. Ou quase todos, né? Claro que eu não, usei, eu não usei uma variedade muito grande de calçados porque eu prefiro me, me adaptar a um e ficar com ele ali e tal. Ó, o Bruno falou aqui, mano meus 5 km tá no peso de e show tá rápido meus tiros de 400 tá no peso de 1323 e os de 1327 tô no caminho certo sim você está no caminho certo você pode perceber que a, a diferença é muito pouca são poucos segundos né aqui no caso são menos de 20 segundos isso é bom. Anderson, por que você não gosta dos 21km? Eu gosto, esse ano eu vou correr. Quer dizer, eu corri, eu já iria correr um tipo, comecinho de abril, entendeu? Mas não rolou. Mas eu gosto, esse ano eu vou, esse ano eu vou me dedicar bastante nos 21km. E meio a essa crise do Corona, você está treinando normal? Não estou treinando normal. Eu não estou correndo. Eu cheguei a correr alguns dias quando não estava tão. Ah, fica em casa, fica em casa. Eu, então eu cheguei a correr, tipo, 4 horas da manhã, né? Eu saia pra correr, onde não tinha ninguém na rua. Tinha um, um gato pingado, outro assim, indo trabalhar só. Mas na grande maioria não tinha ninguém. Mas agora, de fato, eu não, eu não estou correndo. Pessoal, desculpa que às vezes eu gesticulo muito, né? Anderson, quantos tiros posso fazer na semana? Duas ou três na semana? Eu, eu acho melhor dois, tá? Dois, dois treinos de tiros na semana. Claro que, para você fazer dois treinos de tiros na semana, você precisa treinar pelo menos quatro ou cinco dias no total. Toma algum suplemento diário ou só ou só toma quando vai treinar ou competir? Suplemento diário eu tomo por alguns períodos, por exemplo, a creatina, diariamente eu tomo quando estou em período de preparação para uma prova. Lembrando que suplementação só para quando vai, vai competir tende a não ser tão eficaz. A maioria dos suplementos são de, tomados de forma diária, pelo menos diariamente nos dias que você treina, né? E claro, se você necessita daquela, daquela suplementação, isso é importante frisar. Mas, por exemplo, pós treino eu só tomo depois de treinos intensos. O resto é alimentação mesmo, entendeu? De, de suplemento eu só tomo depois de treinos muito, muito desgastantes. Creatina eu tomo diariamente no período de preparação. Ah, vitaminas eu tomo também diariamente. É, multivitamínico, né? Polivitamínicos. Tinha um outro que eu esqueci o nome agora. E tinha uns que era sobrefeito, sobre medida para mim que eu fiz, tomei todo dia no período de preparação também. Acho que era magnésio, isso. Olha só, quando você vai abrir a, a turma do Método RP10? Eu não, não tem data ainda, Bruno. Eu tô com uma turma agora. A última turma foi Dia 5, né? Se, ou melhor, se encerrou dia 9, a última turma. E agora eu não tenho data prevista para a próxima. Ó, oh, eu não posso dar dieta porque eu não sou nutricionista. Não sei o quê. <laughs> então eu não posso recomendar dieta, né? Uh, dieta é algo muito pessoal, pessoal. Pessoal, pessoal é muito de cada pessoa, às vezes a pessoa precisa, às vezes a pessoa não precisa. É muito muito pessoal mesmo. Você treina duas vezes por dia? Não. Quer dizer, tem tem dias que eu treino por conta da preparação de uma prova mais longa, aí eu acabo treinando duas vezes por dia, pelo menos uma vez na semana, duas no máximo. Calma aí, que tem uma pergunta aqui. Oh, o Oséias perguntou. Após a quarentena, Fort Leque e rodagem leve é válido? Sim, é válido. Não recomendo também já ir fazendo tiros, tá bom? Recomendo realmente fazer os Fort Leques e fazer as rodagens leves. Você foi perfeito aqui, viu, Oséias? Anderson, tava treinando para fazer um TAF. Ficando parado agora por causa do Covid-19, vou perder muito como eu faço. Cara, se mantém treinando aí, Domingues. Vai fazendo a parte mais física do TAF, né? Que é aquelas flexões, barras, abdominais. Né, vai fazendo tudo isso de forma dinâmica, para você também trabalhar um pouco do seu cardio-respiratório. Tá bom? Lembrando, vai estar tá todo mundo no mesmo. Tá todo mundo seguindo o mesmo caminho, então você vai continuar a preparação quando puder, tá bom? Mas não fique parado, meu. Faça os exercícios, faça treinamentos dinâmicos, faça, eu passei um treino de circuito aqui no YouTube, claro que você pode colocar mais coisas, já que você faz o TAF, você pode pôr exercícios mais mais localizados, exercícios mais duros, vamos dizer assim. O Tripanossauro <laughs> fez a pergunta. Sinto dor no lado direito do, do abdômen. Algumas pessoas falam que é aqui no baço, né? Pessoas que eu digo especialistas, né? Estudos. Ah, Estagnei nos 25 minutos. 25 minutos eu vou supor que seja os 5 quilômetros. Não estou conseguindo melhorar. Mesmo indo bem nos tiros. O que posso fazer? Cara, você pode aumentar a quilometragem que você corre leve. Você pode correr um pouco mais, ou mais dias, ou por mais tempo. Isso tende a funcionar, tá bom? Claro que eu não sei o quanto você corre hoje, mas partindo do que você me falou aqui, pode ser isso. Pega uma, um ritmo leve ali e corre por mais tempo. Anderson, eu sempre faço tiros os últimos 50 metros. Ixi, eu, eu não entendi, Marcos. Sempre faço, sempre que faço tiros, os últimos 50 metros, fica... Acho que é... Fica difícil o pace. Não, é normal. O treino intervalado é assim. O final é difícil mesmo. Quer dizer, não é nada absurdo, entendeu? Ó, oh, pessoal, tá, tá todo mundo deixando gostei. Gostei, hein? Nossa, tô com um monte de pergunta aqui. Anderson, quando devo... quando devo mudar a distância dos tiros, tipo 400 para 800? Vamos lá. O Júnior, Júnior Bonfim. Não é que você precisa mudar né, de um tiro para o outro. Eu recomendo que faça. Eu recomendo assim. Por, Por que, que eu recomendo? Porque é o que vai te dar um condicionamento melhor. Fazer treinos intervalados menores e intervalados maiores. Não é um ou outro? A ideia é fazer os dois: tiros mais curtos e tiros mais longos. 400 e 800, 400 ou 1000, entende? Ah, mas eu só faço tiro uma vez por semana. Meu, faz os dois. Tipo, põe um tiro de 1.000 ali e depois faz tiros mais curtos, tipo de 200 metros. Depois do treino do Depois dos tiros de mil, entendeu? É importante fazer as duas coisas. Por quê? Júnior, porque o seu, o seu sistema, né, o seu corpo, ele trabalha de diferentes formas, com tiros curtos e com tiros longos. Ele não trabalha da mesma forma, não é o mesmo sistema sendo trabalhado. Por isso que precisamos fazer os, duas, os dois estímulos. Claro que eu não sei se você é um iniciante, se você for iniciante, aí, enfim, fica muito superficial para te, te responder agora sobre, sobre isso. Boa noite, antes, já tô com saudade das provas, realmente. Ó, oh, Yu -Gi oh mas o nome dele é Paulo. Sou de Aracaju, tenho 22 anos. Treinei por um mês, dia sim e dia não. Corri 10 quilômetros, fiquei em sétimo e ganhei primeiro de 18 a 24 anos. O que você acha? Estou correndo 36 nos 10. Cara, você tá correndo muito. 36 nos 10 treinando um mês. Tá muito bem. Você é bom mesmo. Estou com dois tendões inflamados. E não posso fazer fisioterapia. Por causa do corona. Certo. Tem algum exercício para mim? Ó, oh, melhor do que eu passar exercícios, vai ser melhor você olhar algum fisioterapeuta de corrida. Lá no, lá no Instagram mesmo. Ou aqui no YouTube. Ele vai passar muitos exercícios. Como eu vou falar um pouco da minha experiência, tá? Do que eu sinto e do que eu faço. Eu não vou prescrever porque de fato um fisioterapeuta prescreveria muito melhor do que eu. O que eu faço quando eu tô com dor no tendão? Gelo. Gelo, tá dói um pouquinho, dói, mas eu pego um saquinho, coloco muito gelo dentro e coloco em alguma base e coloco o tendão em cima, assim, ó, entendeu? e fico e liberação. Nossa, eu faço bastante também. Eu passo um creme ou algum óleo na parte, vamos supor que aqui é a perna, tá? Eu passo um creme aqui assim e faço isso daqui, ó. Sabe? Para fazer uma liberação da região do tendão. Então percebe, aqui também tem músculo, tá vendo? Então eu faço assim, ó, entre o músculo é necessário. Com força, tá? Não é massageando, não. Mariana, eu não recomendo fazer treino na rua porque as autoridades, né? E o Ministério da, da Saúde estão advertindo. Então, quem sou eu pra falar, né? Que pode. Eu só falaria que você pode se você treinasse assim afastado de todo mundo, tipo, ah, eu vou lá para o interior de São Paulo, da onde você mora, e vou correr, não vai ter ninguém na, não vai ter ninguém na estrada, show. Mas se você mora no centro, eu não recomendo. Pessoal, pe peço que não liguem, tá? Porque eu tô olhando para cá para poder ler as perguntas. Vou até mostrar, ó, eu tô com Tá vendo? Um, o que é melhor para ter uma, uma boa respiração na corrida? Os treinos, né? Respiração nada mais é do que a capacidade que você, que o seu condicionamento se encontra atualmente. Quanto melhor condicionado você está, melhor a respiração. Quanto menos condicionado você está, mais difícil é a respiração. Mas, eu gosto de fazer o quê? Eu gosto de colocar uma cadência. Eu não gosto de deixar a minha respiração aleatória. Isso é uma particularidade minha e de estudos que eu já li e que tendem a funcionar com atletas, tá? com nós atletas, corredores. Então, eu gosto de colocar uma cadência de 2,2, né? ou 3, 3. então três passos inspira três passos expira ou dois dois eu uso mais o dois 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 passos inspira dois passos expira isso no começo é antinatural mas depois de um tempo você se acostuma e aí seu corpo faz ó de forma ah, como eu posso dizer inconsciente É o meu... Não é estratégia, mas é o jeito que eu encontrei que facilita a nossa respiração, tá? Amanhã eu volto, fiquei um tempo parado, devo, devo só rodar leve, distâncias curtas, com quanto tempo? Sim, recomendo que você só rode leve. Pelo menos duas semanas. Só rodagem leve, tá? E fortalecimento, claro. Sempre! Fortalecimento é a nossa obrigação, tá, pessoal? Tem que ser feito. Um abraço, Rodrigo, de Portugal. Ó, me pergunta aqui. Anderson, sou o Michel de Paripiranga, Bahia. Sou seu fã, cara. Tamo junto, Michel. Gosto de correr provas de 10 quilômetros. Show, 10 quilômetros. O longão tem que manter o pace controlado ou pode variar, deixar rolar? Longão ou oh Michel, eu gosto de fazer, eu acho interessante ser feito de duas formas, duas formas. Deixa eu ver, uma, três formas. É legal fazer o longão. Uma, de forma fácil e estável, ou seja, começa um pouco mais devagar. Ali no quilômetro 3 e 4, você encaixa o ritmo previsto e segue aquele ritmo até o final. Isso é o relongão estável. Eu gosto assim também. Outro, progressivo. Ou, então, como você faz? Começa bem devagar e vai aumentando o ritmo. No meio, você estagina um pouco, ou seja, você faz um pouco estável e nos últimos quilômetros você acelera também. Nos últimos que eu digo assim, os cinco últimos, entendeu? Você vai baixando o pace. Ou você pode fazer leve no começo, põe uma cadência intensa no meio, tipo, faz um pouco um pace mais rápido no meio e termina leve também, tipo, os últimos dois quilômetros, leve de novo, entendeu? Eu gosto de fazer esses três tipos de, de longões: leve, estável, progressivo, leve, estável, leve. Deu para entender? Qual o pace ideal para você? Depende da prova, Edson. Na, na minha maratona, meu pace ideal está sendo hoje de 3,20, 3,22. Mas eu quero baixar isso. No, nos 10km tende a girar ali a 3,10, 3,12. Nos 5, 3, 5, 3, 2. No treinamento é outro pace, claro. Anderson, estou faz... fazendo exercícios pelo YouTube de 30 minutos. ou oh, e 30 minutos pulando corda. Show, Rose. É isso aí, não pode ficar parada. Amém, ô. Oh. Posso usar a bike como método de fortalecimento? Fiz carela, então, o que acontece? Um... É que assim a bike não é um fortalecimento, embora ela vá trabalhar a musculatura da coxa, né, da panturrilha, dependendo de como você pedalar. Mas não não sei se é o melhor método para você fortalecer. Eu acho que tem formas melhores, como exercícios mais localizados, tá bom? Pranchas, agachamentos, que mais? Exercícios de adução. E a, e a abdução das pernas com elástico é que eu acho não está aqui agora mas não mostraria flexões abdominais exercícios usando o próprio peso do corpo eu acho que são mais efetivos do que a bike a bike você pode usar para complementar um pouco do de, do exercício você pode fazer um exercício de bike sem impacto né para trabalhar um pouco a musculatura o cardio respiratório tá bom Com fortalecimento eu não, eu não gosto porque não é específico, né? Você vai fazer fortalecimento pedalando pra correr, entendeu? Como recupera minha perfume? Meu, não sei. Se tem que ir lá na Boticário, em algum lugar. Não, brincadeira. Minha performance deve ser só com o treino intervalado ou tem que dar um tempo a tempo? Bruno. Não é que socar treino intervalado Mas tem que, tem que dar uma sequência de treinamento Tem que dar uma sequência Tipo, treino intervalado, rodagem, treino intervalado Rodagem por alguns meses Daí você melhora, tá bom? Um fator muito determinante Pela minha experiência na corrida Que faz a gente, a gente melhorar a nossa performance É aumento de volume Claro que isso não pode ser feito de forma Escrachada assim Tipo, bum Senão tende a machucar mas é algo que funciona super bem. Você sabe o que é aumento de volume? Tamo junto, Felipe. Ah, Juliana, conheci você em Angra dos Reis, você é muito linda. <laughs> obrigado, Juliana. Passando só para agradecer sua contribuição positiva na minha vida. Pô, obrigado. Eu... É, muito gratificante ouvir isso. No caso, ler isso. Quantas vezes na semana precisa fazer fortalecimento? Eu recomendo pelo menos duas vezes, tá? Uma é obrigação, aí eu recomendo mais uma, duas. Imagina, Picarelli. qual foi seu melhor ritmo nos treinos? 2,27 e 27 foi o meu melhor ritmo que eu fiz num tiro de mil metros. E outro dia eu fiz. Outro dia não, faz tempo isso. Eu fiz 8 e 8, 27 nos 3 mil metros, que dá peixe de 2,49. Olha, você poderia me dar dica de fortalecimento para posterior de coxa? Claro, é que isso, meu, eu preciso mostrar, porque falando não é intuitivo, sabe? Não dá para eu te explicar falando. Vamos lá, vou tentar usar uma, uma didática não muito complexa. Pranchas dorsais, ou seja, aquela prancha que você fica de costas para o chão e elevando o quadril, né? Tende a trabalhar a posterior também. Outro exercício. Ai, gente, como é que eu vou explicar isso? Na mesma prancha dorsal, se você eleva o quadril. Ó, prancha dorsal, você está deitado assim no chão, com os braços estendidos, tá? As costas no chão e as pernas estendidas. Você flexiona as pernas, você eleva o quadril, tá? Show. Você vai ficar mais ou menos assim, ó. Deixa eu ver. Você vai ficar assim. Aqui as tá suas costas, aqui está. Ou melhor, é, aqui está o, o, tá o, o seu tronco, mais ou menos, e aqui estão tá suas pernas, certo? Daí, se você começar a afastar as pernas, fazer isso daqui, ó, tende a trabalhar a musculatura do seu quadríceps, que seria isso daqui, tá vendo? Ou melhor, do seu quadríceps não, da sua posterior de coxa afastando essas pernas, aí você puxa de novo e afasta, puxa de novo e vai afastando aos pouquinhos, isso trabalha a posterior de coxa, Nossa, tomara que você tenha entendido mais ou menos. Mas realmente falando é muito difícil de eu te explicar William, Agachamentos, se você faz musculação. Tem, se você faz musculação também, tem a extensora invertida, né, no caso, a flexora, né, flexora posterior pura. Manda um salve pro tio da mecânica power guido. Salve, tio da mecânica power guido. Qual a melhor estratégia para 10 km? 5 inicial mais forte? E os últimos cinco mais. Mais forte Então acho que ele quis dizer o cinco inicial mais forte. Os cinco, ou o cinco final mais forte. Eu acho melhor os cinco iniciais mais fortes, tá? Porque você já, você já tem que sair no ritmo pretendido. Você não, não dá muito tempo de pensar, não. Alessandro, ixi, cara, ó, aí ficou complicado para eu te passar isso, porque seria melhor um fisioterapeuta é, te avaliando, né? A ideia era desinflamar esse nervo ciático primeiro. E se ele tá inflamado, eu acho melhor não, não colocar uma sobrecarga nele. Seria, então, no caso, alongar. Acompanhando essa live. Esse live com a minha esposa. Você é um exemplo de determinação. Forte abraço. Corre você. Corre você, Paulo. Um abraço para você e para sua esposa. Deixa eu ver se eu acho uma outra pergunta aqui. 227 vai voar. E Foi quase isso, viu, cara? Foi uma velocidade muito absurda. Você recomenda um polimento na semana de um teste, de um treino teste? Sim, recomendo, porque senão você chega cansado no teste. E o teste não te dá o resultado que deveria, tá bom? Então, é interessante fazer um descanso nos dias que antecedem um teste. Lembrando que, meu, para teste temos que sempre ir descansados, porque senão o teste não vai render tão bem. A corrida Graac de São Paulo vai correr esse ano, eu não sei o Welder. Pra falar a verdade, esse negócio deu uma confusão no meu calendário de provas. Ou melhor, não no meu, né? No de todo mundo. Oh, o Luiz tem 15 e 58 e quer fazer 15 30 Cara, você já tá correndo muito rápido. São detalhes que te separam desse, desse tempo. Eu não sei os, seus, os treinos que você faz para ter feito isso. Com certeza funcionam. Está indo bem. Talvez você aumentando um pouquinho do volume né, de, vo de treino. Já resolva. Ou aumentando a intensidade dos, ou diminuindo a pausa dos tiros. Você é 10, nos ajuda muito. Coisa em casa, brincadeiras. Obrigado. Papa Mike, pra Canelite é bom uma massagem do tio por trás de você. Esse troféu aí de Arujá você ganha. Nossa gente, vocês estão vendo o troféu? Como assim? Aqui ó! Nossa, vocês estão vocês que estão, hein? Ele tá escondidinho aqui. Qual que é a pergunta? Meu amigo subiu com você em quarto. Ah, legal, meu. Foi bem legal essa prova. Anderson, quando vai abrir seu treinamento à distância? Então, eu já tenho o método RP10, né? Ele é um treinamento à distância, um treinamento on completamente online. Eu não sei quando eu vou abrir de novo. Eu vou abrir, acho que mês que vem. Ou em maio. Eu acho que em maio é mais provável. Tenho 42 anos e corro 5 km e 26, show, porém não consigo correr 15, contínuo. Qual deve ser o meu volume semanal para melhorar meu pace? Então deixa eu ver se eu entendi, você corre 5 km para 26, mas treinando você não consegue fazer 15 de forma contínua. Tá, qual deve ser o volume semanal para melhorar meu pace? Bom, eu vou tentar responder, mas essa é uma pergunta muito aberta, tá? Volume semanal parte do quê? Da quantidade de dias que você treina e da prova que você vai fazer. Tá? Não dá pra eu te falar pra você fazer 40 quilômetros semanais se você treina três vezes na semana. Fica meio, fica meio difícil, porque você teria que fazer 15, 15. Ou melhor, 15, 15, 10. É 15, 15, 10? Isso. Talvez seja, não seja tão legal. Então, por exemplo. Para aumentar o volume nacional, primeiro eu recomendo que você distribua em treinos. Depois você vai aumentando a distância que você corre em cada treino. Não tenta já fazer a distância mais alta que você não consegue fazer. Vai fazendo onde você consegue, repetindo, repetindo, repetindo. E aos poucos você vai se condicionar a ponto de fazer uma distância maior. Não tem segredo. Por que você não corre competições de pista? Porque as pessoas também não correm. E Eu gosto de, de ensinar vocês pelo exemplo. Então, hoje eu, corro, eu estou onde as pessoas estão. né? Eu faço o que, as, o que vocês fazem. Lembra minha frase? A palavra convence, o exemplo arrasta. Treino com o Ivamar, de Oliveira, ex-atleta do Cruzeiro. Na quinta, fez 8 tiros de 1.000. para 3 e 7, 3 e 5, pausa de um minuto. Na terça, tiros de 300, 400 e 500. Talvez falte apenas acreditar. Nossa, meu, treinaço, que treino. Tem que acreditar com esse treino, né? Nossa, um treino muito, muito bom mesmo. Oi Anderson, progredi muito com o método RP10. Você tem alguma recomendação especial para evitar dor no tendão no bíceps femoral? Olha, para evitar, para evitar é aquela coisa fortalecimento, alongamento muito importante, meu alongamento, tá bom? Tem que procurar estimular uma regi essa região porque é uma região que por si só não se alonga. Você tem que estar tá ali fazendo exercícios diferenciados para poder alongar aquela região. Não tem jeito. E liberação, né? Você faz liberação. Faz o rolo, faz uma bolinha, esse tipo de coisa. Isso para evitar, tá bom? Muitas vezes nós acabamos negligenciando o poder da, da prevenção, né? Acabamos só dando atenção para aquilo quando já está machucado. E eu recomendo o quê? Que faça já a prevenção antes de machucar. Que é justamente isso que você perguntou. Anderson, eu quero fazer um sub3 na maratona, foi desafiado pelo meu amigo. Como ele foi, como ela foi adiada, como aproveita esse período para ganhar velocidade e volume? É, para ganhar velocidade vai ser difícil, né? E volume muito menos. Ah, não, mas você mora no, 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 no interior, então beleza. Então, tranquilo, então desconsidero o que eu falei. É, como aproveita o período para ganhar velocidade e volume? Sim, tem que aproveitar o período para continuar treinando, já que você pode. Mas eu não recomendo que você faça treinos muito intensos, porque não tem prova. Então, faça tudo em, uma, em um volume menor em uma intensidade menor, tá? Não tem necessidade de você estar tá, tá estimulando ali algo que você não vai usar agora. Isso só vai te cansar desnecessariamente. Então, baixa o volume, baixa a intensidade e continue treinando. Treinas desde que idade? Eu treino desde os 12 anos. 6 vezes 800 para 224 que nível achas que você pode correr 5 e 10 km? Pô, velho, esses 800 aí tá rápido, hein? 2,24 dá 1,12 por volta. Dá, dá pra você correr um 5 na casa de 15 já. O 10 eu não sei porque depende do, vo, do volume semanal que você faz também. Mas o 5 dá pra você correr na casa de 15. 15 alto, né? Estou falando que você vai correr 15 baixinho, mas 15 é alguma coisa, dá para correr. Ganhar velocidade é melhor tiro de 200 ou 1.000? 200 para velocidade. Os dois são importantes, mas 200 vai te dar uma velocidade mais explícita. A idade pode ser um obstáculo para o pace de 4. Tenho 61 anos, consigo correr a 4,30 sem fazer treinamento específico. Até os meus 30 anos corri seis maratonas, seis abaixo de três horas. Vamos lá. Idade, pessoal, é sempre um fator limitante, tá? Sempre. Biologicamente falando, não tem como mudar isso. Mas existem exceções, muitas exceções, né? Então, ah, dá, dá, dá para correr? Dá, meu, dá. Por que, por que eu falo que dá? Porque tem pessoas que fazem. É comum? É típico? Não, definitivamente não é típico, não é comum, todo mundo com, com 60 anos está correndo a 4 por quilômetro, pessoal, isso não é comum, existe, existe, tá? Se você não treina de forma específica, talvez treinando de forma específica você consiga se aproximar mais disso. Se você falasse, olha, se eu já faço tudo direitinho, tiro, rodagem, tiro, rodagem, e não tá indo, talvez realmente fique complicado de alcançar isso. Mas como você não faz, tem o que melhorar, entendeu? Nossa, engasguei aqui. Bruno, não sei, cara, não usei o smartwatch. Impossível eu dar um feedback sobre isso. Eu uso o relógio GPS normal. Caio, depende do que você faz. Ele pergunta aqui o que pode estar faltando para ele sair da estagnação dos 5 km. Depende do que você faz, tá? Não tem como eu falar, ó, oh, fa falta isso, Caio. Se eu não sei o que você faz, entendeu? Às vezes você fala, meu, já faço 60 km por semana. Eu falo, aí eu não posso falar que falta volume, porque o volume tá bom. Se você falar, meu, faço 30, km, 30 35 km por, por semana, 40. Aí eu posso falar, meu falta volume. Qual a sua recomendação para corrida com vários trechos de subidas? Milton, aquela coisa, treine em subida, esteja preparado para a subida física com o treino e psicologicamente com o treino também. Subir nunca é fácil, mas quando você treina muito aquilo, aquilo vira tolerável para o seu corpo, entendeu? Você ganhou, é patrocinado a partir de quando você ganhou o evento da Under Armour? Sim, Vinícius. Qual a distância ideal de um longão para correr para de 5km? Eu gosto de longões. Claro, depende do ritmo que você corre. Passou de uma hora, já é um longão, entendeu? Tem pessoas que. Tá tudo bem. Às vezes, o longão. Claro, o longão de cada pessoa é um. Tem pessoas que o longão é 8km, entendeu? E tá tudo bem. Uh, mas vamos pular. Para 5 km, eu recomendo longões ali de 14, de 12 até 16 km, tá? Deixa eu ver a bateria aqui, pessoal. Ah, tá 10% de bateria. Agora aqui, para provas de 10, também 16 km ali tá bom, para com longão de 10. Como evitar a vontade de evacuar durante a corrida? Cara, é, nada mais é do que a alimentação. Claro, a ansiedade vai te dar essa vontade antes, normal. Vai no banheiro antes, meu. Tem que ir no banheiro antes. Se você comer alimentos que não te fazem muito bem, vai te dar vontade também durante. Se você comer alguma coisa diferente, também vai te dar vontade antes. Se você to tomar um gelzinho que você não está acostumado, também vai te dar vontade. Então, siga o planejamento alimentar que você segue durante os treinos normais e que você não sente a vontade nos treinos também, tá bom? Mas a ansiedade vai te dar essa vontade antes da prova, é normal. Porque é a nossa ansiedade. Ah, relógio GPS é, é, também conta. Eu uso o Garmin 235, Bruno. Que é um garme só é só para corrida. Quando, como você está adaptando os treinos agora nesse período? Outra coisa, tenho dificuldade em ter o pace. Estou com resistência, mas meu pace não diminui. Primeiro, eu estou fazendo treinos é, de circuitos, né? Treinos de alta intensidade dentro de casa É isso que eu estou fazendo, não tenho o que fazer Diminuir o pace, cara eu não, sei, eu não sei o ritmo que você corre Você falou que tá com resistência, isso é bom tá? quando, quando, quando você tem resistência, os treinos ficam mais fáceis Mas eu não sei o quanto você corre nem o ritmo que você corre uh, Talvez você esteja correndo rápido demais daí fica difícil baixar o ritmo na hora da prova você quer melhorar na hora da prova ou nos treinamentos o oh, x x x x x 5 e 10, tá então você, aparentemente você roda mais tranquilo né não sei Alessandro show Alessandro melhorou então você já faz treinos intervalados? Talvez seja um, um fator de, determinante você correr mais rápido. Ritmo do longão para quem quer correr sub 4. Pode ser baixo, progressivo. São 15 km de longão. O longão eu recomendo que você faça de 5, 4,50 km. Começa tipo e 20 e pode ir progredindo até uns 4:50, 4:45 no longão, tá bom, Marcos? Longão, podemos atingir o ritmo de prova e manter sempre ou manter sempre fácil. Depende, Paulo, para que prova? Para prova de 5km, acho difícil você manter você chegar no ritmo de prova de 5km. Mas se você corre meia e maratona, show, tem que fazer no, no, no ritmo de prova, tá? Manda aí a, a prova que é, Paulo. Treino na semana duas vezes intervalado para ganhar velocidade. Uma vez resistência e uma vez rodagem. Pace está até baixando. O que acha? Show! Você está no caminho, Gabriel. Dois treinos intervalados. Um resistência e uma rodagem que deve ser mais longa. Se tá baixando, tá, ele tá funcionando, então mantém. Você treina quatro dias a semana, então, né? Paulo, 21. Então dá sim para você manter o ritmo. É, chegar em algum período do longão no ritmo de prova. Tá bom? Dá para fazer. Ou muito próximo. Caramba, você rodou forte, hein, Luiz? Deixa eu ver a bateria aqui, pessoal, que também não vai desligar. Ó, tá com 6% de bateria. Qual treino? O. Ah, do fortalecimento? Não, calma. Melhora esse seu treino? Qual é o meu treino? Ô Alessandro? Ó, oh, ele falou que sim, faço treinos intervalados de 4,40 4, 4, a 4, 4,30. Mas manter isso por mais de 3 km fica difícil. Claro, você vai. O ritmo. Olha, o que acontece? Vamos lá. Você está fazendo tiros de 400, ou melhor, os seus tiros a 4,30, 4,40. Mas você está rodando a 5 e 10, tá errado isso, tá, Alessandro? Você precisa, meu, colocar diferença nisso, meu. Você precisa fazer ou o tiro mais rápido ou a rodagem mais lenta. Você está rodando muito rápido. Consequentemente, o seu corpo não vai se beneficiar nem de uma coisa nem de outra. Por isso que talvez você esteja estagnado, entendeu? Eu, como eu faço? Eu faço tiro a 3, 3 e 10 e roda 4 e 10, 4 e 20. Olha a diferença. É raro eu rodar 3,50, embora eu consiga rodar quando eu quiser. Tem que ter uma discrepância aí uma discrepância de intensidades. Não dá para rodar e, e coisar com 20, 30 segundos de diferença. É muito pouco. Você acha que três vezes na semana dá para fazer o sub-23? Eu não digo que é impossível. É pouco provável, mas não é impossível. Cheguei agora. Fala, Fábio. Olha, eu não recomendo que faça circuito de força até a falha. Ele perguntou aqui: circuito de força você acha que deve ser feito no dia seguinte após o treino de tiros? As repetições até a falha? Pra quem não sabe, repetição até a falha é você fazer repetições de um exercício até o seu músculo não conseguir mais executar aquilo. Aí eu recomendo que você faça os exercícios, você pode fazer os exercícios de força, mas não faça até a falha. Faça em séries, igual você, igual você deu o um exemplo aqui. Tá? Faça em séries que você não, não vá até a falha. Ah, 3 vezes de 12, 3 vezes de 10? Baixa, talvez, a intensidade do peso? Não sei se você faz com, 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 com máquina, com implemento, com corpo. Pessoal, ó, eu vou responder mais uma pergunta aqui, porque o celular vai acabar a bateria. E eu estou fazendo a live por ele aqui. ó. Tá bom? Você rodou muito no desafio RP 10km Track Field. Obrigado, Luiz. Tá aqui os troféus. Ó, da, da Track Field tem aqui, tem aqui. Tem alguns ali atrás. Bora carregar o celular. Então, é que eu não tenho tomada aqui perto, senão eu carregaria. A mais próxima tá lá atrás. Mas também já deu, ó. Uma hora de live, né? Uma hora e cinco. Antes que acabe, um abraço até a segunda no RP, no RP10. Até a segunda, Paulo. Obrigado por comparecer aí. Você já foi a algum show do Afonso Padilha, não? <laughs> Mas vou ir. Quero ir em breve. Muito, muito bom. Muito um lugar muito legal para você se, se divertir ó oh, pergunta aqui como trabalhar a cadência no treino cadência para quem não sabe é a quantidade de passos que você dá por minuto ah por que isso é importante porque tem muitos benefícios a você aumentar a sua cadência você pode você minimiza os riscos de lesões né você economiza você tem uma economia na na corrida né são só dois benefícios de tem mais, tá? Como contar? Meu, eu conto manualmente. Como é que eu, eu não confio em GPS, porque, por exemplo, não é preciso, tá pessoal? Eu acho que não é preciso, tão preciso assim, mas como controlar? Cara, eu, como eu faço, tá? Eu olho o relógio quando ele dá tipo 0 ou 30 e conto quantas vezes o meu braço passa na frente do corpo durante 30 segundos, entendeu? Então, por exemplo, eu estou correndo, pum, pum. Durante 30 segundos eu conto aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai dar por volta de 45, 42, né? Eu multiplico por 2, vai dar 84, né? 90. E multiplico por 2 de novo porque são duas, são, são duas pernas, né? E um minuto. Vai dar. A ideia é se manter próximo de 180. Não é uma regra, mas a ideia é mais ou menos essa. Tende a funcionar um 180, a minha dá 174, 176, quando eu estou correndo devagar, quando eu estou correndo rápido bate 180. Qual a cadência ideal? Não tem uma ideal, tá? Mas tem um número que tende a funcionar, que é a famosa 180 passos por minuto. Segundo estudos, é uma que se considera a média ideal. Claro que isso depende da velocidade que você está correndo. É difícil você por 180 correndo muito devagar. A minha, eu não consigo chegar em 180 correndo devagar. Eu chego em 176 em rodagens treinos de rodagens, treinos de tiros e provas. Daí chega a 180, 180 e pouquinho. 182, tá? Aí, 170, tá bom, tá próximo, tá bom? O que não pode ser é muito antinatural, fechou? Bom, pessoal, então, ó, eu quero agradecer a presença de todos aqui, foi uma hora e 10 de live, muito obrigado por comparecerem, foi uma live surpresa, muita galera passou por aqui, muita gente, muitos deixaram o gostei, muito obrigado, fortalece bastante o canal. Eu vou fazer uma live lá no Instagram uh, de treinamento, eu não sei o dia ainda, mas eu vou avisar, tá bom? Ó, vou deixar o meu Instagram aqui. Então, eu vou, eu vou fazer uma live lá, não agora, né? Essa semana, treinando. Então, eu vou convidar todo mundo para fazer também, fazer aquele treino funcional pegado que eu, que eu postei aqui uns dias atrás. Fechou? Pessoal, então é isso. Muito obrigado por terem comparecido. Foi um prazer estar aqui com vocês. Foi uma live surpresa. Eu vou procurar deixar um dia específico só para lives, tá? Com temas específicos também. Aqui foram um perguntas e respostas, então eu respondi diversas perguntas, mas eu vou procurar fazer é, lives específicas para facilitar a compreensão de todos também. Fechou? Até então isso, pessoal, um forte abraço, muito obrigado por terem comparecido. É isso aí, tchau, tchau, até a próxima e corre você!